Mais um ventilador aí agora na bancada do INL. Um probleminha que a gente vai identificar agora. Ele está plugado aqui na tomada e está ligado, mas não funciona. Podemos ver aqui o eixo dele que está parado. Então eu vou abrir ele aqui e fazer essa inspeção. Logo mais ele estará funcionando normalmente. Bom, estou aqui na bancada, já dei uma limpada nele aqui, abri ele para ver a parte interna. Ele está totalmente bom, porém o que está impedindo, tá ligado aqui, ó, o que está impedindo dele rodar foi a engrenagem que quebrou. E tem um pouquinho de sujeira também, mas a engrenagem que está quebrada aqui, ó, vê aquele, ó o barulho, tá vendo? Tá rodando, parou. A engrenagem tá ruim, ó, quebrada aqui. A engrenagem tá quebrada, quando vem aqui, ó, ele trava, ó. Aí trava, não roda mais o rotor. Olha só. Vou tirar aqui, ó. Voltou a rodar. Vou colocar a engrenagem aqui. Ó. Para instantaneamente, ó. Então eu vou trocar essa engrenagem dele. Só em tocar aqui ele já parou. Trocar essa engrenagem dele e ele vai ficar 0 bala de novo.